Olá pessoal, sejam bem-vindos aí a mais um vídeo aqui no canal do SDR Eletrônica. Boa tarde, bom dia, boa noite, vamos que vamos, hein? Hoje é dia 28 de dezembro, 7h15 da noite. Já é o final de ano, último vídeo deste ano aqui no canal do SDR Eletrônica. E estamos aqui para agradecer a todos os inscritos que nosso canal está crescendo cada dia mais. Agradecer o pessoal aí do LivePix, do Apoia-se, que está ajudando a gente a manter o nosso canal no ar, né? Agradecer o YouTube, né? Agradecer todo mundo que está fazendo perguntas, comentários, críticas, sugestões, fiquem à vontade. Ok, pessoal? Agradecer o pessoal que está deixando o like aí. E vocês já estão vendo aí na tela aí o Arduino, né? Fim do Arduino? Será que é o fim do Arduino? Será que o ano que vem eu vou continuar falando de Arduino? O que que vocês acham? Vocês acham que eu tenho que continuar falando de Arduino? Posso falar de outro tipo de programação? Tava pensando em outra coisa, hein? Eu não sei, hein? Vamos ver o que que eu vou fazer o ano que vem, hein? Então, ok, pessoal, vamos ver o que que eu vou fazer o ano que vem. O que que eu vou inventar o ano que vem aqui no canal do SDR Eletrônica. A gente já falou muito aí sobre Arduino, né? Falou bastante sobre Arduino aí. Não tudo, né? Mas eu já falei muita coisa aí. Fiz várias lives de sábado, vídeos aí de terça e quinta, né? E vamos ver, né? O que que eu vou falar agora o ano que vem, né? Se eu continuo a saga Arduino aqui na programação do Arduino, tá? Ou eu mudo um pouquinho, né? Vou para outro tipo de programação, né? Que a gente sabe que no Arduino dá pra gente fazer muita coisa, né? Já deixei essa pesquisa aqui de robô. Que dá para a gente montar robô com Arduino, não só robô, né? Mas dá para a gente montar também satélite. Sim, dá para a gente montar satélite com Arduino. Tá? Dá para a gente montar um satélite com Arduino. Como é que eu monto um satélite com Arduino? Lógico que a gente tem que estudar tudo antes, né? Tem que ter um GPS, tem que ter uma câmera, né? Uma câmera que enxergue durante a noite, uma câmera térmica, né? A gente pode montar um satélite aí para fazer previsão do tempo, ou simplesmente tirar foto de queimadas, né? Enchente, de furacão, de tempestade, do que for. A gente pode acoplar sensores no Arduino, sensor de temperatura, sensor de radiação. Dá para instalar aí todo tipo de sensor que exista, né? Para a gente trabalhar no espaço com o Arduino, né? Instalar as plaquinhas solares, né, no Arduino. Os sensores e monta um satélite, tá? Monta um satélitezinho ali, manda lá para o espaço, ok? Aí a placa solar carrega a bateria. Se ele durar 5 anos, tá ótimo, tá? Se o satélite durar 5 anos, tá ótimo. Então a gente tá vendo que o Arduino não é um simples, né? Aparelhinho assim, uma plaquinha simples, né? Uma coisa simples assim que tá limitado aqui na Terra. Não, o Arduino ele tá limitado não, não tem limite. Tanto que tem várias placas, né, que eu já mostrei várias placas de Arduino. Aqui eu tenho uma foto do Arduino aqui, ó. Aqui nessa foto do Arduino, a gente tem conector de antena, porque ele tem conexão Wi-Fi e Bluetooth junto. Ele já tem o slot para cartão micro SD nesse Arduino aqui dessa foto. Ele já tem GPS, tá? Ele já tem GPS. Ele tem uma configuração de porta aqui serial, tá? Esse aqui é outro tipo de Arduino, tá? Já é uma placa bem mais avançada, ela tem muito recurso aqui nessa placa aqui. E ela é acoplada no Arduino, tá? Acoplada no Arduino. Então eu compro a plaquinha do Arduino e acoplo essa placa em cima. Só de ter o GPS aqui, antena, né? O cartão micro SD, já dá para montar um satélite. Que aí o satélite precisa de antena. Eu instalo duas antenas nele, uma, né, pro Wi-Fi, uma antena pro GPS e uma antena, né, que seja aí, sei lá, se tiver Bluetooth, uma antena pro Bluetooth, mas não vou usar a frequência do Bluetooth, a não ser que eu vá usar a antena do Bluetooth. Mas eu posso instalar duas antenas, uma pro Bluetooth e pro Wi-Fi e uma pro GPS. Tá? Eu posso fazer muita coisa com o Arduino. Então, o ano que vem, ano que vem, tá? Eu vou estudar ainda,
Ver o que que eu vou falar o ano que vem. Tem muita coisa a falar de eletrônica o ano que vem. Ok, pessoal? Então, vou deixar um aviso para todo mundo que é inscrito aí. Compartilha nosso canal. Quem tiver alguma sugestão de algum assunto que eu vou falar o ano que vem, que eu quiser que eu fale aqui relacionado aí, tem que estar relacionado ao canal, tá, gente? A área de eletrônica, a área de informática, a área de tecnologia, tá? Porque o nosso canal ele fala de todo tipo de tecnologia. Tanto tecnologia que a gente usa em casa, né? Tecnologia aí que a gente usa aí em indústria, em usinas, né? Tecnologia aí espacial, aeronáutica, né? Tecnologia marinha, né? Naval aí. No caso do espaço aí, a cosmonáutica. Aí tem a parte da aviônica, que eu já falei aqui no meu canal, da aviônica. Já expliquei como funciona aí várias coisas que estão lá no espaço, né? No caso do James Webb, né? Dei uma explicaçãozinha aí básica para o povo poder entender, né? O pessoal entende aí. E tô me programando aqui pro ano que vem, né? Tô me programando pro ano que vem, que tá um pouco corrido aqui para mim, tá? Por isso que eu tô meio parado nas lives aí. A correria do dia a dia, né? Você sabe como é que é, né? Então não dá muito tempo a gente ficar fazendo muita coisa, não. Mas o ano que vem, né? O ano que vem, vamos tentar fazer alguma coisa diferente relacionada aí, né? Ao Arduino aí, tá? Um outro tipo de programação, sei lá. Inventar alguma coisa, né? Isso aqui, ó, é o módulo de GPS, ó, tá vendo? Você pode comprar um módulo de GPS, tá? Essa plaquinha aqui, ó, que dá para ligar no Arduino. Tem muita coisa, tá, gente? O Arduino é um infinito de possibilidade, tá? É um infinito de possibilidade, ó. Ó, aqui já é um satélite com Arduino, ó. Tá? Isso aqui é um satélite com Arduino. Tem duas câmeras, quatro antenas, painel solar. Temos várias placas aqui, porque é placa de controle de carga da bateria, é placa do Arduino, é placa para controlar a câmera, é placa do rádio, né? É placa de GPS, né? Então eu posso colocar muita coisa no Arduino. Então dá para a gente fazer muita coisa com o Arduino, gente. Muita coisa, tá? Dá uma pesquisada aí que vocês vão achar muita coisa sobre o Arduino aí. Se alguém achou que eu estou falando pouco sobre Arduino aí, quiser que eu fale mais sobre Arduino, dá sugestão aí, tá? A gente puxa o assunto, a gente fala sobre o Arduino, do assunto que a pessoa quiser que a gente fale aqui, tá? Quem quiser também participar e mexer com eletrônica, né? Quem mexe com eletrônica, mexe com tecnologia, quiser participar também de alguma live um dia aí, a gente faz a programação, tá? E a gente fala da tecnologia. Que a minha área é mais tecnológica, né? Mais a parte de eletrônica e de elétrica. Parte elétrica também é parte de indústria, né? Parte elétrica residencial. Eu posso também ajudar aí o pessoal que quiser aprender um pouco de parte elétrica residencial. Também posso ajudar na, né? Indústria também, predial também. Parte da automação, tá? Residencial, automação industrial, né? Tem muita coisa para falar, tá, gente? Tem muita coisa para falar, muita coisa, tá? E a gente conversando aqui no YouTube, né, fazendo esses vídeos aí, a gente acaba aprendendo muita coisa, né? Eu aprendi muita coisa, tá? Quem estiver começando agora, eu já vou deixar também a sugestão aí, quem estiver começando agora a mexer com o YouTube, né, fazer vídeos aí pro YouTube, ou quem não tem nada ainda de conteúdo nenhum no YouTube, começa a fazer vídeo, gente. Faz vídeo do assunto que a pessoa entenda. Né? Vamos supor, tem uma pessoa aí que entende, sei lá, de mecânica, faz vídeo de mecânica. Ah, mas o vídeo é curto, é 1 minuto, 2, não tem importância, é vídeo. Tá? O canal meu tá crescendo por causa disso. É vídeo pequeno? É vídeo pequeno. Né? Mas faça um vídeo. Tá? Faça um vídeo. Tá, ok? Tem muita gente falando da mesma coisa que eu tô falando, mas cada um ensina de um jeito. Né? Então não desistam, tá, pessoal? Não desistam. Ok? E eu vou me programar pro ano que vem, né? Vou me programar pro ano que vem. Tá? Agradecer a todo mundo aí que passou pelo meu canal.
que vai passar ainda, né? Deixar um abraço para todo mundo aí. Feliz Natal, próspero ano novo aí para todo mundo. O Natal já passou, né? Que já foi dia 25. Hoje é dia 28, né? E até o ano que vem, gente. Tá? Agradecer todo mundo aí que eu fiz amizade aí no YouTube, né? Todos os meus amigos, né, no YouTube aí, nas redes sociais também, outras redes sociais aí. Quem quiser entrar em contato comigo, manda um e-mail ou deixa aí nos comentários aí, tá? Quiser participar também do canal, tá? Fala de tecnologia aí, sejam todos bem-vindos, tá? Ou se quiser que eu vá gravar um vídeo, ou gravar uma live junto com alguém em outro canal, eu vou também, tá? Só programar, tá? Só que tá meio corrido pra mim, tá? Tá meio corrido isso. Tem que ser meio que num horário aí que dê certo pra mim. Ok, pessoal? Aí fica a dúvida aí, né? Eu já deixei aí na descrição do vídeo se é o fim ou não do Arduino aí, né? Se eu termino aí a programação do Arduino. Ok, pessoal? Não sei se eu vou parar de falar do Arduino. É que tem muita coisa pra falar. Eu tava querendo falar de outro assunto. Tá? Surpresa ainda, não vou falar o que é. E é isso, pessoal. Agradecer aí o YouTube. Agradecer aí os inscritos. Agradecer aí o pessoal do LivePix, do Apoia-se, que tá ajudando a gente a manter o canal no ar. Né? Agradecer nossos patrocinadores. Né? Agradecer o pessoal que tá fazendo perguntas. Né? Que tem bastante pergunta importante aí, viu? Teve um último inscrito aí que fez uma pergunta aí sobre adicionar placa no Arduino no formato ZIP, né? A biblioteca é fácil, adicionar biblioteca no formato ZIP, né? Mas eu adiciono tanto placa quanto biblioteca, eu adiciono pela internet. Eu baixo todos os arquivos da internet pelo próprio Arduino. Então, vou dar um exemplo aqui. Vou abrir o Arduino. Tá? Eu vou abrir o Arduino aqui. E eu vou explicar para o pessoal de casa como que eu faço para adicionar a placa. Que ou eu acho mais fácil, tá? Do que abaixar o arquivo, depois ir lá na pasta adicionar. Não. O Arduino ele tem que ficar lá no C dois pontos. Tá? Cria uma pastinha lá, Arduino C dois pontos. E instala o Arduino lá dentro dessa pasta C dois pontos. Tá? Para deixar o Arduino sempre na mesma pasta. Vai salvar projeto? Vai salvar projeto aonde? Dentro da pastinha Arduino em C2 pontos. Tá? Salva o arquivo, o projeto do Arduino dentro da pastinha C2 pontos lá Arduino. Tá? Deixa eu compartilhar aqui, né? Vou parar essa tela e deixa eu apresentar a tela aqui do Arduino. Pronto, aqui está o Arduino, tá? Teve um inscrito aí que perguntou como que faz para adicionar placa, né? Então a gente vem aqui em ferramentas, eu venho aqui em placa do Arduino, vou aqui no gerenciador de placas, ó. Em vez de eu ficar adicionando pasta zipada, né? Pasta zipada, venho aqui em gerenciador de placas, ó. Vai lá em ferramentas, placa do Arduino e vem gerenciador de placas. Eu clico aqui, né? Aí abre essa janela aí e eu venho aqui em instalar placa. Tá que nem, ó, vamos supor, ó, tem essa placa aqui, ó, né? Tem essa placa aqui, tem essa outra placa. Olha quanta placa que tem aqui, ó, né? Tem muita placa do Arduino para a gente instalar. Só que a maioria minha aqui já está instalada, ó. Essa placa aqui já não está instalada, ó. Tá? Essa placa não está instalada, essa placa aqui também não está instalada. Como é que faz para instalar? Eu clico aqui, ó, para ver que muda de cor, ó. Tá vendo? Fica cinza, ó. Né? Essa placa aqui, ó. Aí tem essa outra placa aqui, ó, Industry. Ó, Industry Arduino, ó. Sandboard, ó. Então vamos vir aqui, ó. Clica aqui e clica aqui em instalar, ó. Ele já está baixando o arquivo da internet. E já está instalando a placa, ó. Eu não preciso ir lá baixar o arquivo, vir aqui com o arquivo zipado, colocar, não. Por aqui, ó, é mais fácil. Tá? Então, já deixar a explicação aqui, último vídeo desse ano. Ok? Último vídeo desse ano aqui de 2022.
22 não, né? 2023, né? Já acabou 2022, né? 2023, né? Olha, já acabou o ano, hein? Ó, ele tá instalando a placa. E a biblioteca, né? A biblioteca lá, eu vou lá em biblioteca, adicionar biblioteca. Tá? Baixar bibliotecas. Ok? Ele demora um pouco para instalar, lógico, né? Que ele demora um pouco para instalar. Ok? Ele vai demorar um pouquinho aí. Vamos aguardar ele instalar. Ó, ele está instalando aonde? Lá em C, dois pontos, dentro da pastinha Arduino. Tá? Ele está instalando dentro da pastinha Arduino. Fica tudo dentro da pasta Arduino. Não vai salvar um pouco num lugar, um pouco no outro, nos meus documentos, em download. Não. Já instalou a placa. A placa já está instalada. Aí eu fecho, instalou a placa. Eu venho aqui, vamos supor, editar, né? Vamos vir aqui em editar. Ele está carregando o arquivo ainda aqui do Arduino, vai demorar um pouquinho. Aí, carregou. Agora vem aqui em editar. Vamos procurar a pasta. Biblioteca, arquivo, exemplo. Vamos procurar a biblioteca. Esquete. Não é. É em esquete, sim. Então vamos aqui em esquete. Incluir biblioteca, ó, gerenciar biblioteca. Em vez de eu ir lá na internet, adicionar biblioteca zip, não, eu venho aqui, ó, gerenciar biblioteca. Certo? Ele vai gerenciar a biblioteca para mim. Tá? Ele está abrindo a pasta biblioteca para me adicionar a biblioteca do que eu quero. Tá? Só para deixar bem explicadinho para o pessoal aí para poder entender. Como que adiciona uma biblioteca? Vamos aguardar e carregar o arquivo que está lendo tudo que eu tenho já na biblioteca minha. Tá? Demora um pouco. Tem que ter paciência, tá, pessoal? Tem que ter paciência. E aí a gente adiciona a biblioteca. Tá? A gente adiciona a biblioteca do que a gente precisa. No caso, vamos supor. Eu preciso de uma biblioteca para acender um display colorido, touchscreen, ou um display só display colorido, né? Ela tem que pegar o modelo do display, né? O código de share dele bonitinho, ir lá na biblioteca e baixar a biblioteca daquele tipo de display. Se eu for usar um sensor de temperatura, eu tenho que saber qual é o sensor de temperatura. Aí eu adiciono a biblioteca do sensor, daquele sensor específico que eu vou usar no Arduino. Então aqui ele já está lendo a minha biblioteca. Vocês podem ver que tem muita biblioteca que eu já instalei aqui, porque faz tempo que eu mexo com o Arduino, tá? Faz mais de ano que eu mexo com o Arduino. Faz uns 10 anos mais que eu mexo com o Arduino. Então ele está lendo todas as bibliotecas que eu tenho instaladas. Ele está fazendo a atualização da lista de bibliotecas instaladas. Aí, se eu for procurar uma outra biblioteca que eu não tenha, que é o caso que eu falei do display colorido, eu venho aqui, defino a sua busca, ó, tá? Eu venho aqui e digito o modelo do display, ou o modelo do sensor. Sensor do quê? Sensor de temperatura, sensor de distância, sensor de gás, né? Porque sensor de gás é um, sensor de fogo. Aqui é o sensor de incêndio. Dá para mim fazer tudo isso aqui no Arduino. Tá ok, pessoal? Dá para fazer tudo isso aqui no Arduino. Tem que ver o código do sensor, digito aqui. E ele busca para mim. Então não tem que ficar baixando o arquivo. E quando eu abro a biblioteca, né, o gerenciador da biblioteca, eu abri ele agora. Ó. O que ele está fazendo? Ele está atualizando a biblioteca para mim. Então eu não tenho que fazer nada. Eu estou aqui falando, ó. Ele está fazendo tudo sozinho, né? Ele está atualizando tudo sozinho, tá? Ele vai atualizar todas as bibliotecas que eu tenho. Tem biblioteca de áudio, né? Da plaquinha de áudio do Arduino. Ali já dá a versão. Ó, ele já atualizou todas as bibliotecas. Ó, quanta biblioteca que eu tenho aqui, ó, instalada. Então eu posso instalar mais, né? Tem bastante biblioteca aqui, ó. Vamos supor que eu queria instalar uma biblioteca desse aqui, ó. I2C, ó. I2C de 0,25 mA.
né? Que é aqui para robô. É o IDOC para robô. Vamos supor que eu quero instalar outro tipo de biblioteca aqui, ó. Né? Biblioteca diferente aqui, ó. Serial, dois serial. Eu clico aqui em instalar, tá? Eu clico em instalar aqui, ó. Tá? Tem bastante biblioteca que eu posso instalar aqui, ó. É só vir aqui e escolher biblioteca. Eu posso vir aqui e digitar aqui, né? Eu posso vir aqui e digitar aqui o que eu quero. Vamos supor um exemplo aqui. Vamos escolher um exemplo aqui. Vamos digitar aqui robô, né? Vamos ver aqui se vai aparecer alguma biblioteca robô aqui, né? Ele estava fazendo a busca. Vamos aguardar um pouquinho. Ele vai buscar tudo que for definido por robô, tá? Vai buscar tudo que for definido por robô e vai mostrar para mim todas as bibliotecas que tem robô. Tá? Dá para montar um robozinho com o Arduino também. Tá? Vou esperar mais um pouquinho. Tá, ele tá demorando um pouco aí, que tá buscando muita biblioteca de robô. Ó, tá atualizando, né? Ele tá atualizando, vendo se eu já não tenho nenhuma biblioteca escrita robô, né? Então ele tá fazendo a busca sozinho na internet, não preciso ir lá buscar o arquivo, né? Então tudo que for de robô, ó, tá aqui, ó. Tá? Tudo que for relacionado a robô. Tá? Ó, robô control. Tá instalado já, ó. Já tá instalado. Robô infravermelho, já tá instalado. Tá? Então é assim que eu faço, tá, gente? Então, as que não estão instaladas, ó. Se eu clicar, ó, aqui tá escrito instalado, ó. Se eu clicar aqui, vai aparecer instalar, ó. E a versão. E tem vários tipos de versão também, ó. Posso baixar aqui, ó. Se eu for usar a versão mais antiga, porque a placa minha aí é antiga. Então eu uso a versão mais antiga. Eu tenho que ver a versão da placa que eu estou usando. Olha que legal, tem mais essa aí no detalhe. Aí eu clico aqui em instalar e instala. Aí deu, instalou, escreveu instalado. Dou um fechar aqui, beleza, já instalou. Certo, pessoal? Bom, vamos finalizar o vídeo por aqui hoje, né? 28 de dezembro de 2023. E até o próximo ano. E a gente vai ficar aí aguardando as sugestões aí dos inscritos. Enquanto isso, eu vou estudando o que que eu vou fazer o ano que vem. O que que eu vou falar? Que assunto do que eu vou falar o ano que vem. Beleza, pessoal? Finalizando o vídeo, um abraço a todos e fui. Thank you.